Olá, seja muito bem-vindo para mais uma live aqui do Instagram. Meu nome é Junior Borges e eu serei o seu professor neste conteúdo de hoje. E o tema de hoje é Tosa Ali. Aqui tá o cachorro, meu cachorro, né? E eu vou fazer uma tosa bem bacana nele. As pessoas entraram lá para me ver dançar. Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos para mais uma live aqui, beleza? Seja muito bem-vindo, muito bem-vindo. Pode pausar a música. Você quer jogar? Oh. Boa noite, pessoal, sejam todos muito bem-vindos para mais uma live aqui. Este é o meu cachorro, Isaac Dilton. E hoje nós iremos fazer uma tosa nele bem bacana. Vou mostrar para vocês algumas técnicas com tesoura. Vou mostrar para vocês como que a gente faz a orelha, a fuça, a boca do cachorro, os pés do cachorro. Vou mostrar para você um passo a passo bem completo, tá bom? Então eu não vou ficar de muita groselhada aqui, eu não vou te ficar te falando um monte de coisa. A gente vai direto ao ponto, tá bom, meu amigo, minha amiga? Então eu queria saber aqui quem está preparado para essa aula de hoje. Coloca aqui, hashtag eu sou o groomer de valor e coloca uma medalhinha aqui nos comentários para eu saber que você está preparado, tá bom? Porque eu não quero tosador porcão aqui na minha live, não. Né? Não é verdade? E eu vou mostrar para você um passo a passo completinho, tá bom? Porque para você que está trabalhando na área de banho e tosa, é fundamental que você saiba preparar um cachorro. É fundamental para o seu crescimento, para o seu desenvolvimento. Porque se você for um tosador que não faz um trabalho diferenciado, interessante, que não está inovando, não está colocando coisa para dentro do seu cérebro, você dificilmente vai prosperar nessa profissão, entendeu? Lembrando que a nossa profissão é uma profissão que está em ascensão, ela está crescendo. Tem muita gente começando na área, eu mesmo que sou professor de banho e tosa, o que tem de gente que procura por curso de banho e tosa é absurdo, é gente pra caramba, todo mundo quer aprender a trabalhar com isso. Mas pouquíssimas, escuta bem, pouquíssimas pessoas conseguem perdurar na profissão. Muitas pessoas desistem na metade do caminho. Elas pensam que talvez isso não seja para elas, que talvez isso seja perca de tempo, esse negócio de ficar lavando o bundo de cachorro não dá em nada. E aí começa a desistência, né? As pessoas começam a evacuar da profissão, que é natural, né? É melhor que a pessoa saia cedo do que saia tarde, porque vai chegar uma hora da vida que ela vê a cagada que ela estava fazendo, tá bom? É isso aí, todo mundo colocando aqui FGV, colocando eu sou groomer de valor, isso aí, isso aí, isso aí, isso aí, isso aí. Estou aqui com a minha excelentíssima esposa, Dona Miriam Dietrich, ela vai me ajudar a fazer esta live aqui com vocês, tá bom? E é isso, pessoal, estou aqui com o Isaac, ó, vocês podem ver aqui que o Isaquinho já está pronto, eu dei um banho nele rapidão, rapidão, foi tudo no corre-corre aqui, porque lembra, eu tinha marcado de tosar um schnauzer, só que daí deu BO com a dona do cachorro, ela não pôde vir, e aí eu falei, meu Deus, e agora? Graças a Deus eu tenho um cachorro. Você sabia que eu comprei o Isaac para mim poder treinar? O Isaac já tá, quantos anos você tem, Isaac? O cachorro não fala. O Isaac já tá com quantos anos, amor? Seis? Seis? Seis, seis anos de idade, e eu comprei ele justamente para mim poder treinar. Porque na época que eu estava começando a tosar, eu não tinha cachorro para poder tosar. Então era muito difícil para mim conseguir um cachorro de qualidade para fazer um bom trabalho. Eu queria competir também, tinha todo esse BO. E aí, o que acontece? Eu comprei o cachorro para mim poder fazer minhas tosas, entendeu? E eu recomendo que você, profissional da área de banho e tosa, faça a mesma coisa, tá bom? Compre um cachorro para você. Tirando o fato do cocô, do xixi, das bostas que você vai ter que ficar limpando, e do gasto que você vai ter com ração, e os banhos que você vai ter que ficar dando no cachorro, e os problemas, e vacina, e todo o gasto que você vai ter. Tirando isso, é bom você ter um cachorro de qualidade para você poder executar um bom trabalho. Beleza? Beleza, beleza? Pessoal, tá travando? Não tá travando? Tem gente falando que travou? Acho que não travou, não. Deve ter travado para você. Deixa eu tirar aqui meu negócio. Pronto. Vamos lá então, onde é que eu viro? Bum! Aqui é a mira. Amor, vamos lá, a cara de animação da pessoa que vai ter que transmitir minha live aqui. Bom, pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês o Isaac. Isaquinho aqui, Isaac Newton. O Isaac é um cão da raça poodle, ele é um poodle anão, né? Ele é um poodle anão aí, eu comprei ele do canil Belos Pelos. Ele é um poodlezinho muito bonito, ele tem uma textura de pelo maravilhosa. Gosto muito de trabalhar com ele, inclusive, acho que o Isaac, né, Isaac? Quantas tosas a gente já fez junto, Isaac?
um monte. O que vocês acharam de Isaac, pessoal? Isaac é um cachorro bonito? Ele é bonito? Ele é bonito, né? Ele é bonito, bonitinho, bonitinho. É que vocês não sabem quando ele revira o lixo lá de casa. Né, Isaac Newton? E o trabalho que a gente vai fazer nele hoje é uma tosa que a gente chama de tosa alien. Por que que a gente chama de tosa alien? Eu que dei esse nome, inventei. Eu achei que ele ficou parecendo com cara de ET. Eu falei, vou botar esse nome nele, né? Ele tá com uma orelha raspada até a base dela. Isso é uma técnica de tosa normalmente feita em cães da raça Bedlington, que é uma raça de cachorro que parece um poodle, só que não tem nada a ver, bem dizer, geneticamente, estruturalmente, com um poodle, tá bom? São raças opostas, mas com técnicas de tosas parecidas, talvez. Ele tem essa região do stop marcado, né? Não fica essa marca aqui, a pelagem vem até a ponta do nariz. Essa parte eu não faço, porque particularmente eu não gosto, tá bom? E eu só peguei a característica realmente da orelha para colocar nele, tá bom? E o trabalho que eu vou fazer nele vai ser um trabalho bem simples. Eu vou fazer uma marcação nele, vou fazer a marcação da base da cauda, vou fazer a base do pezinho dele. Vou fazer o topete, vou raspar a base da orelha, mostrar como é que faz, e o focinho dele e a marcação do pescoço, beleza? Então vamos lá, estou aqui com a minha máquina, deixa eu tomar um gole d'água aqui, porque eu vou falar pra caramba. Vamos lá. Tadam! Preparado, Isaac? Preparado? Está preparado, Isaac? Você está preparado? Você está preparado? Tá? Louco para ir embora. Vamos lá, pessoal. O Isaac, ele tá um bom tempo sem fazer tosa higiênica. Vocês podem ver aqui que no furículo dele tá cheio de pelo. Ele tá com o saquinho dele aqui cheio de pelo. Ele tá com a base da pata cheia de pelo. Então eu vou fazer primeiramente as partes higiênicas dele. Lembrando que eu sempre oriento vocês a não fazer tosa higiênica com máquina em cães que você não conhece e que possivelmente pode ter uma atopia, tá bom? O Isaac, que é um cachorro meu, que eu faço ele desde quando ele é filhote, ele sempre foi raspado com lâmina 40, lâmina 30, então ele não tem nenhum tipo de problema alérgico com isso, tá bom? Então é importante enfatizar isso, que o animal, quando ele se habitua com a tosa higiênica, dificilmente dá uma reação alérgica, tá bom? Quando você vai passar uma lâmina baixa, igual o que eu vou passar aqui nele, num cachorro que você não conhece, as chances da merda são grandes, tá bom? Então vamos lá, amor, mostra aqui o... Nossa, a primeira parte, olha a exposição do cachorro, né? Já vamos começar aqui, ó. Vou colocar a lâmina na altura aqui, na altura 9, mais ou menos, que fica um pouquinho mais curta que a 10, tá bom? Isso aqui, ó. Por exemplo, se eu quiser uma altura 30, eu ergo até aqui. Se eu quiser uma altura 9, eu coloco aqui. Isso, não precisa. Tecnicamente, eu acho que não precisa, não. Mágico? Mágico nada. É pago isso aqui. Ó, tô raspando aqui, é o sinal da cruz, tá, pessoal? O nome do pai, do filho, aqui e pra baixo, tá bom? Mas que isso não precisa, até porque fica muito exposto, tá? E tem uma diferença que a gente faz, porque eu raspo aqui a base da cauda dele, que eu vou mostrar pra vocês um pouquinho mais pra frente, tá? Agora eu vou raspar aqui o pipistil dele, aqui novamente, ó. Ele eu raspo bem raspadinho, tá bom? Mas eu só raspo essa região aqui dele, tá? Não raspo mais do que isso, porque essa quantidade aqui já está excelente, beleza? Existem algumas raças, como por exemplo cães de pelagem longa, que tem algumas pessoas que gostam de deixar o pelo crescer nessa região aqui, tá bom? É normal para alguns cachorros de algumas raças. Por exemplo, se o cão tem uma pelagem longa, né? Se ele tem uma pelagem bem longa, aí é interessante você deixar essa ponta do pipi dele um pouquinho mais peludo, para que quando ele vá fazer o xixi drene, entendeu? Então funciona como se fosse um como que fala o nome daquele negócio? Funil. Tipo um funilzinho. Aí quando ele levanta a pata para fazer o xixi, não suja aqui, o xixi escorre. Por isso, por exemplo, o Shih Tzu, a gente deixa o pelinho às vezes na ponta do pipi ali para não melecar tanto o cachorro. Principalmente se for um cão de pelagem mais longa, tá? Depois que eu fiz essa região aqui, eu faço a marcação da base da cauda dele, tá bom? Que é aqui, ó, nesta região aqui. E por que que a gente faz essa marcação aqui? Porque a gente precisa dar um destaque maior para essa cauda dele. Porque quando eu terminar o trabalho, eu vou deixar o rabo dele bem pompom, tá bom? Vocês devem estar se perguntando por que que tá preto aqui. É porque eu pintei ele, gente. Faz um tempo já, ó. Tá vendo? Faz tempo e esse pelo ainda tá crescendo. E aí eu tô tosando ele pra ir tirando, pra fazer uma coisa nova nele, tá bom? Então, cresce rápido pra caramba, tá bom? Lembrando, pessoal, que ali tem uma caixinha de pergunta, tá bom?
que durante a live eu vou ir respondendo algumas perguntas, tá? Então aproveita aí e coloca a sua pergunta, tá? Ó, pessoal, eu tô raspando aqui a base da cauda dele justamente para mim fazer uma separação do que é o corpo, do que é a cauda, tá bom? E é somente um dedinho. Um dedinho mesmo, ó, tá vendo? É só um dedinho de pelo. E aí depois, quando vocês virem de lado, vocês veem que fica separado, ó, tá vendo? Não sei se dá pra ver aí, ó. E aí aqui eu vou trabalhar com tesoura. Tudo o corpinho dele eu vou trabalhar basicamente com tesoura. Tô marcando ele aqui para que vocês possam ver. Mas basicamente é só essa base da cauda dele, tá bom? Normalmente a gente faz uma espécie de triângulo, ó. Eu pego o rabinho dele, coloco pra baixo, seguro com a mão. E aí eu venho aqui. Aqui um corte, aqui outro. Aqui um corte. Mas chegou, né, Mônica? O importante é chegar. Estou fazendo aqui, depois, lá para o final, quando eu for arredondar ele com a tesoura, vocês vão entender, beleza? Agora vamos fazer aqui a base da patinha dele, novamente. Lembrando que Isaac também a gente pode raspar a patinha dele igual de poodle, dá para raspar ele, fazer focinho de poodle. Eu faço 1 milhão de coisas nele, meu Deus do céu, gente. Eu já fiz acho que tudo quanto é tipo de tosse nesse cachorro. Acho que desde quando ele chegou já comecei a cortar os cabelos dele. Aproveitar o cão, né? Claro, paguei 1.000 reais no cachorro. Tem que servir, né? Mas assim, ele é um cachorro meu mesmo, doméstico, pet. Eu pinto ele, faço um monte de coisa, né? Nunca tive nenhum tipo de problema com ele em relação a isso, tá bom? Então ele na realidade é um cãozinho assim que eu realmente comprei pra fazer os meus trabalhos, né? Pra eu poder treinar e também pra fazer foto, fazer vídeo. Mas né? É pro 6, né? É pro 6, o pessoal tá perguntando. Pro 6. Ó, vem aqui. Vamos fazer essa aqui também. Já pega e já faz tudo, ó. E normalmente se você não tem essas máquinas de acabamento, você pode fazer tosa higiênica com outra lâmina, tá bom? Você pode... Sério? Tinha alguém ligando aqui. Pronto, foi. Pronto, aqui, ó. Deixar bem limpinha a base do pezinho dele, tá bom? Aqui... Pronto, agora deixa eu pegar aqui a outra perna, vira aqui para esse lado, Isaac. Tcharam. E vocês podem ver que o Isaac tem um pelo bem cheio, ele é um cachorro que tem bastante subpelo. E o pelo dele é bom para fazer realmente tosa com tesoura. Então normalmente eu utilizo ele realmente para treinar, para fazer trabalhos, né? Eu normalmente também preparo sempre a pelagem dele com shampoo de volume, gosto de usar nele hidratação de volume, gosto de fazer hidratação de argan. Fazer bastante hidratação nele. Às vezes, assim, eu também dou até um suplemento pra ele, tipo Keranon, esses suplementos assim, pra mim poder ter um cachorro com mais pelo, né? Então o pelo dele é bem, bem cheio mesmo, tá? Depois que eu raspei a base das quatro patas, fiz a tosa higiênica, fiz a parte do ânus e fiz a parte da base da caudinha dele, eu vou começar agora a fazer o rosto dele, tá bom? Eu vou deixar tudo que eu for raspar... Logo vai aparecer o olho do cachorro, não tem problema. Agora eu vou tirar a guia de contenção. E essa marcação do focinho dele vale também para tosa asiática, tá bom, pessoal? Porque basicamente a marcação é a mesma, tá bom? Então eu vou pegar ele aqui, vou sentar ele um pouquinho. Senta aí, Isaac. Ele é bem confortadinho. Vou abrir aqui, nem tanto. Não, para tosar, né? Nem tanto. Agora... E toda essa região aqui do pescoço dele, a parte inferior da boca e a orelha, a gente vai raspar com a lâmina na altura 9 aqui da máquina, tá bom? Porque ele não tem problema, ele não dá nenhum tipo de reação, ele não fica se coçando depois, tá? Mas, ser humano, eu vou te orientar a tomar cuidado, tá bom? Quando você for fazer esse tipo de trabalho no cachorro, você tem que evitar de passar a lâmina ao contrário. Por que eu digo ao contrário? Porque o pelo cresce nesse sentido. Se você vem contra, vai ficar muito mais curto do que você passar a favor. E se o animal não tiver o hábito de ser raspado nessa região, ele vai pegar essa patinha dele aqui de trás e vai ficar coçando aqui, ó. Ele vai ficar coçando, que nem quando você raspa sua virilha, seu sovaco e o pelo começa a crescer, dá aquela coceira desgraçada. Então, o cachorro basicamente é a mesma coisa, principalmente se ele tem algum tipo de atopia ou se ele tem algum tipo de problema já pré-existente na pele dele, tá bom? Lembrando que a tosa, que os produtos em si não causam necessariamente um problema no animal, mas sim se ele tem uma predisposição aí, tá bom? Então, o que eu vou fazer aqui nele agora?
como a gente precisa dar um destaque para a cabeça e um destaque para essa região, que são regiões que a gente vai trabalhar com tesoura, a gente precisa reduzir ao máximo essa região, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês aqui mais ou menos como que a gente faz, tá? Então deixa eu pegar aqui até um pentezinho para ficar mais claro aí para você que está assistindo, tá bom? Vou pegar aqui, ó, pente, pessoas, pente. Onde que o olho começa? É uma coisa importante de vocês sempre se guiarem, tá bom? O olho do cachorro começa mais ou menos aqui. Então, dessa região, a gente abaixa, ó. E o ideal é que seja sempre um pouquinho mais abaixo, tá? Um pouquinho mais abaixo do que você naturalmente está acostumado a fazer, tá? Até porque essa região, a gente estica ela para cima e quando solta, ela desce, viu? Peguei aqui, baixei a lâmina para altura 9. E aqui, bem no cantinho do olho dele, eu vou começar a tirar, ó. Tá vendo? Bem aqui, ó. Viu? O olho dele tá aqui, ó. Viu? E aí vai descendo. Faça um buraco. Meu Deus! Mas vai deixar o cachorro assim mesmo? Não, não tem como deixar o cachorro assim, né, Miri? Tem que entregar. Teve uma vez um cachorro que eu fui tosar e eu comecei a raspar assim o pescoço dele. Ele virou demônio. E aí ele não deixou eu fazer mais nada. Aí eu larguei assim mesmo. Aí aqui tem a comissura labial, que é onde começa a boquinha do cachorro, ó, pessoal. Tá vendo? Ó, presta bastante atenção no movimento. No detalhe aqui pra você, ó. Tirei ali, ó, até mais ou menos onde a boquinha começa, entendeu? Não sabe se guiar, vai até o começo da beiça aqui do cachorro, ó, aqui, ó. Bem no comecinho. Esse pelo a gente deixa pra gente poder segurar, tá? Até porque se você estiver lidando com um cachorro que é extremamente agitado, esse cachorro vai te dar trabalho para segurar o rosto dele, principalmente se for um shih tzu, tá? Então, normalmente, sempre deixa um pouquinho de pelo aqui embaixo para você ficar segurando, beleza? Fiz o mesmo esquema ali, agora eu vou fazer o mesmo esquema aqui do outro lado, ó. Tiro toda a pelagem, se quiser pegar um pente para ficar mais elucidativo, para vocês verem a linha, né? Porque para você que provavelmente deve estar começando, você deve se perder muito, tipo, onde corta, onde começa. Então, isso aqui é mais para você, meu amigo cabaço que está começando. Beleza? Tirei ali, ó, linha do olho até o começo da base da orelha, tá? Peguei a máquina novamente, liguei, passo em direção para baixo, ó. Conseguiram pegar essa parte? Quem conseguiu pegar essa parte, coloca um coraçãozinho aí para eu saber, beleza? Aqui, ó, para baixo, novamente. Comissura labial do cachorro é aonde, Júnior? É aonde a boca começa. Pronto, aí, ó. Beleza? Comissura labial. Pronto, tirei ali. Agora aqui embaixo, ó. Aqui, pessoal, tem que ficar como se fosse uma espécie de U, tá bom? Essa altura 9 da máquina que você tá usando equivale a qual altura? Ela é um pouquinho mais baixa do que a 10, tá bom? Um pouquinho mais baixa. Deixa eu pegar aqui uma lâmina 10 para que você entenda. Deixa eu pegar aqui uma lâmina 10 bonita, né? Essa aqui, pelo amor de Deus. Tá só o pó da gaita. A guerreira. Essa aqui raspou o cachorro. Gente, cadê a desgraceira da lâmina, caralho? Não sei onde é que tá a lâmina. Não sei. Ah, não. Aqui no kit tem. Tá vendo? Ó, você pergunta tanto que eu vou dar um jeito de te mostrar. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, aqui, ó. Lâmina. Ai. Deixa eu tirar esse negócio daqui. Ó. Basicamente... A lâmina 9, ela é um pouquinho mais baixa que a lâmina 10, tá bom? A lâmina 9, que é essa aqui que vocês estão vendo aqui, ela quase se iguala a essa 10. Então, seria basicamente da 10 a 40, tá? Mas aqui é a lâmina S e essa aqui é a lâmina U. Então, se troca isso. Por exemplo, se fosse a lâmina U que tem aqui, ela seria da 10 a 40. Como a gente está falando da lâmina S, essa lâmina aqui que vem no kit é a S, ela vai da 9 a 30, tá bom? Então, basicamente, funciona assim. Quanto menor for o número, mais alta a lâmina é. Quanto maior for o número, mais baixa a lâmina é. Por isso que a lâmina 50, ela vai até a pele. E a lâmina, por exemplo, 7, deixa mais ou menos quase um centímetro aí de pelo. Entendeu? Pode ser a 10 também, né? Pode ser a 10 também, basicamente a mesma coisa. Eu gosto dessa porque eu gosto dessa, entendeu? Mas cachorro dos outros, né? Cachorro de cliente, eu não passo, tá, gente? Nem passo contra, tá? É tudo a favor mesmo, beleza? Quais melhores formas de segurar
Nossa, gente, esse negócio de segurar cachorro foi uma das coisas assim que eu mais demorei até eu aprender, entendeu? Só deixa eu explicar essa parte aqui do pescoço e aí eu explico o resto, ó. Importante, raspar numa altura, ó. Mostra ali um pouquinho de frente, vida. Assim, bem de frente, ó. Porque a partir do momento que eu raspo aqui, eu já dou um destaque pro restante do rosto, tá? Depois eu vou juntar a parte menor com parte maior com tesoura tubarão e vou fazer a transição. Beleza? Agora volta pra pergunta lá. Ah, não, só aqui, ó, pessoal. Desce mais ou menos até um pouco da ponta do externo. A ponta do externo é aquele ossinho, ele tá aqui. Ponta do externo, conta três dedos, é onde você termina de raspar a goela do dog aqui, beleza? Primeiro, guia de contenção. Não tem como você segurar um cachorro se você não tiver uma guia de contenção, entendeu? Então é muito mais seguro você fazer o animal com a guia, principalmente quando você for fazer algo que você vá utilizar tesoura, tá? Então, por exemplo, eu vou raspar agora a orelha dele para que vocês possam ver como que raspa a orelha. E eu, sobre hipótese alguma, iria segurar, fazer isso sem o cão tá na guia. Porque vai que ele faz uma capoeira. Oi? Aviãozinho. O que que tem aviãozinho? Pra compartilhar. Hã? Miriam... Tem aviãozinho ali pra compartilhar, vai. Ah, a Miriam falou pra vocês clicar no aviãozinho aqui e mandar pros seus amigos esta live, pras pessoas assistirem. Dá essa moral aí pra mim. Clica no aviãozinho, convida seu amigo, aquele que você gosta, aquele seu amigo tosador cabaça que tá aprendendo, que não sabe nada, aquele seu amigo ali que diz que sabe, mas não sabe, aquele seu amigo tosador que usa desembolador, aquele seu amigo tosador que pega um sabão em barra escondido pra lavar o toba do cachorro, pra lavar os pés, porque ele diz, aquele teu amigo tosador que pega a escova de lavar roupa, aquele que, enfim, entendeu, né? Manda essa live pro seu amiguinho, tá? Mandou? Mandou ou não mandou? Quem compartilhou essa live, comenta ali, compartilhei, beleza? Bom, pessoal, técnicas para você segurar o rosto do cachorro, a face dele. Normalmente, quando o animal é braquicefálico, é muito difícil você pegar na cabeça dele, porque o danadinho não tem nariz para você segurar. Você vai segurar por onde? Pelas orelhas? Não tem, né? Então, normalmente, quando o cachorro tem o fuço um pouquinho mais longo, a gente consegue, com este dedo, colocar a mão aqui e a mão aqui, tá bom? Então, eu estou segurando com um dedo embaixo e um dedo em cima. Porém, tem também a questão de você ser destro, de você ser canhoto, que tudo isso influencia. Mas um animal que é muito agitado, o ideal é você travar um pouco mais ele aqui embaixo, ó. Deixa eu mostrar para você. Aqui o animal tem ossinhos nessa região aqui, ele tem um osso bem aqui, ó. Se eu pôr a mão assim, funciona como um apoio, tá? Então, normalmente, quando a gente vai fazer um animal que é muito agitado para fazer o rosto, o que que eu faço? Eu pego assim meu dedo, V de Vitória, coloco assim, ó, mostra aí, amor, acho que vai dar para mostrar, ó. Um dedo para lá, outro para cá, viu? Um tá aqui, outro tá aqui, e aí eu coloco minha mão e junto com isso eu travo o dedo embaixo, o outro aqui, e aí quando eu for fazer, por exemplo, algo aqui na cabeça do cachorro com a tesoura, o animal está muito mais sustentado, porque eu não estou segurando ele tecnicamente pelo fuço, mas sim com esse dedo aqui e esse outro dedo que está desse lado aqui, que eles estão funcionando como apoio para eu poder fazer o meu trabalho aí no cachorro, tá? Beleza? Deu para entender? Deu, né? Agora a gente volta aqui com a guia de contenção, novamente no Isaac, vou raspar a base da orelhinha dele aí. Vamos ver se a Miriam tá aprendendo já de tosa. A tubarão. Não. Tecnicamente. É a redonda. Não. Não sei. Fio navalha. Porque, ó. O pelo. Mostra aqui o pelo. O pelo do cachorro. Gente, o pelo do cachorro é duro, ó. Ele é pra cima. Ele é fofo, entendeu? Se fosse um fio escorrido, aí sim a gente viria com a tubarão por uma questão realmente de marca. Mas pode ser usado tranquilamente, não tem problema. Inclusive, eu vou usar nele. E vou mostrar pra você. É que assim, a tesoura é muito mais uma questão da região que você vai trabalhar. Por exemplo, se você for fazer a pata, é melhor tubarão, porque é mais difícil fazer a pata. Vai fazer a lateral, tesoura, fio navalha, não tem problema, entendeu? Vou mostrar aqui pra vocês como é que faz, tá? Bom, pessoal, agora eu vou raspar a base da orelha dele. Aqui, ó, tá bom? Já tá raspado na verdade, mas tem bastante pelo aqui. Antes de mais nada, a gente retira
Aí eu abaixo a lâmina, até porque se eu passar com a lâmina mais alta, eu posso pegar uma dobradura. Lembrando que a orelha do cachorro é cheia de cartilagens e dobras nessa região. Então, dependendo da forma que você passa, tudo isso pode provocar um acidente no cachorro, tá? Então, lâmina mais baixa tem um risco de cortar menos. Coloquei, ó. Não, a Miriam não tosa, mas a Miriam já trabalhou, né, amor? Você já deu banho em cachorro já. Quando a Miriam começou a trabalhar, eu trabalhava como há uns 10 anos atrás. Foi a Miriam que me apresentou a profissão, na verdade. Eu trabalhava como cabeleireiro. Cabeleleila leila. Cabeleleila leila. Então eu, ó, entendeu, pessoal? Raspei a região interna da orelha. Mostra mais perto, amor. Porque as pessoas gostam de detalhe, quer ver no detalhe, né, pessoal? No detalhe. Coloca aí, hashtag no detalhe. Ó, raspei essa região sempre no sentido que o pelo cresce, tá bom? Por uma questão realmente de segurança, eu não raspo o pelo interno da orelha dele, tá? Raspei ali, agora a gente vai para a região superior da cabeça, tá? Lembrando que o animal tem que estar preso na guia, questão de segurança, beleza? A gente vai preservar mais ou menos aqui de 1 a 2 dedos de pelagem na região da base da orelha, na pontinha dela aqui, tá bom? Porque isso aqui dá todo o charme pro cachorro, tá? Inclusive você pode fazer, pode pintar. Se você não gosta desse pelo aqui, raspa. É que Raspa. esse dele já cresceu, né? Mas aqui Aqui era tudo preto. era tudo preto, né? Se você não gosta, raspa. Daí fica uma tosa que a gente chama de tosa militar. Agora eu levanto pra altura 9 e volto aqui, ó. Sentido de crescimento novamente, ó. Por que que eu faço todas as marcações? Porque depois que eu terminar de marcar ele aqui, eu não vou mais passar adaptador nele. Eu vou trabalhar o corpo dele basicamente inteirinho com tesoura, tá? Porque eu tô deixando o pelo dele crescer. Então eu vou mostrar para vocês a técnica mais ou menos com tesoura, como se fosse pra gente tosar um cachorro inteiro com tesoura, tá bom? Porque eu quero deixar o corpo dele maior. Vou mostrar para vocês como é que faz a pata ali, deixa tudo alinhadinho, tá? Detalhe importante. Aproveite a guia de contenção para você direcionar o seu trabalho, tá? Pega na ponta da orelha. Gente, presta atenção, vai de longe, amor. Assim para mostrar. Você tem que aprender que tosar cachorro é quase a mesma coisa que fazer uma ginástica olímpica, tá? Você vai ter que se virar, você vai ter que fazer um negócio assim, você vai virar assim, você vai virar assim, você vai fazer um mortal para trás, entendeu? Porque o cachorro, ele tem vários formatos e isso te ajuda muito no trabalho, tá? Então, por exemplo, coloquei minha mão por trás, peguei a orelha, virei para cima e aqui eu vou, ó, no sentido que o pelo cresce. Você conseguiu pegar essa bagaceira? Acho que sim, né? E isso é importante por uma questão realmente de segurança no trabalho, entendeu? Você tem que saber para onde o pelo cresce e até onde você pode cortar, beleza? Tirei aqui, ó. Se eu quiser deixar a orelha mais exposta, eu abaixo mais um pouco, ó, e tiro mais um tico, que eu particularmente acho até mais bonito, bem raspado, né? Porque se for para raspar, raspa, entendeu? É que nem fazer uma tosa meia boca, né? Então, raspei bem ali para ficar bem exposto. Aí, o que que eu faço? No caso você que não tem uma mesa que roda, né? Porque, gente, falar uma coisa para você, mesa giratória. Outra coisa, a vida do tosador se torna muito mais fácil, muito mais colaborativo, porque ó, olha isso, o cachorro tá aqui, eu quero pegar a cara dele. Se fosse uma mesa parada, eu ia ter que pegar o cachorro e virar o cachorro, entendeu? Ou eu ter que dar a volta. Aqui é só aqui, ó. Pronto, a cabeça dele tá na minha cara, tá aqui perto, ó. Viu? Mesma coisa. Peguei aqui, novamente, a máquina. Eu separo a pelagem aqui, basicamente onde a orelha começa, e passo novamente no sentido que o pelo cresce. Mas eu não posso passar a máquina sem dar uma sustentação para a cartilagem. A cartilagem precisa estar estável. Então o que que eu faço? Eu pego a minha mão, coloco aqui por baixo e estico ela. Ela precisa estar sustentada. Se você passar a máquina na cartilagem do ouvidinho do cachorro e não sustentar ela por alguma coisa, seja sua mão ou pedir para alguém segure, as chances de você fazer um acidente são muito grandes, tá? Novamente, aqui diminuo a altura da lâmina, vem aqui, ó, sentido contrário, aqui no sentido que o pelo cresce, novamente. Lembrando que o cachorrinho, ó, aqui nessa região,
Ele tem dobras, ó, tá vendo? Tem dobras aqui. E pra você cortar isso, meu povo, minha pova, é questão de segundinhos pra você cometer uma merda. Entendeu? Por isso que é importante você dar sustentação e apoio pro seu trabalho. Você não pode trabalhar que nem uma barata tonta, com o cachorro solto na mesa, achando que o cachorro tá numa esquina de... Como é que é? Escola de samba, o cachorro fica sambando na mesa, tá? Porque muita coisa pode ser evitada se o profissional tiver a técnica correta de contenção, tá? Então, não gosta de guia? Pede pra alguém segurar, bota entre o peito. Por exemplo, eu gosto muito dessa guia aqui. Cadê aquela grossa lá? Cadê, amor? Você viu? Não tá aqui. Ah, não, tá aqui. Ó, eu gosto muito de guia grossa assim, ó, pra botar realmente na região do peito do animal. Porque daí sustenta ele por aqui, ó, tá? Então, às vezes eu coloco assim, ó, atravessado aqui no peitinho dele, aí eu prendo aqui em cima, pra não ter que segurar pelo pescoço, tá bom? Porque tem gente que fala que é judiação, cachorro com guia na mesa, aí enforcando, coisa. Judiação, cachorro cair de cabeça no chão e tendo traumatismo craniano, né? Ela é bem silenciosa mesmo. Deixa eu terminar de raspar aqui, que eu não raspei direito. Gente, vocês acreditam que a bateria do meu telefone, eu não deixei carregar tudo? Se porventura a bateria estiver acabando e eu não tiver terminado a tosse, a gente vai ter que pôr o celular na tomada. Aí eu vou ter que tirar meu microfone. Aí o áudio vai ficar mais ruinzinho, tá? Mas vocês vão conseguir entender do mesmo jeito. Pronto. Raspei o saquinho, raspei a bundinha, raspei o pezinho, raspei a orelhinha, raspei o pescocinho. Agora a gente vai o quê? A gente vai pras tesouras, tá? Vou fazer... Acho que eu vou deixar a cabeça mais pra depois. Ó, a lâmina em cima da água, a gente vai enferrujar esse negócio. Nem parece que é tesoura. Eu não bebi água hoje. Você bebeu água hoje? Se tu sentir uma dor aqui, a dor no rim, é porque você não tomou água. E aí o negócio vai ficar ruim mesmo, tá? Vou utilizar tesoura tubarão, vou utilizar tesoura curva e vou utilizar um pente grande. Abertura de pente é muito importante, tá? Com um pente fino, você pega uma quantidade lá da raiz. Com um pente maior, você basicamente só aloca o fio para você cortar, tá bom? Durante a tosse eu vou explicando pra vocês, beleza? Eu tenho certeza que a maioria que já aprendeu como que faz a base da pata, ó. Tô com duas tesouras curvas aqui, da Akemi, tá bom? As 440C. A diferença é que uma é maior e a outra é menor, tá bom? Essa menorzinha eu uso pra fazer base de pata, topete, em alguns casos. E essa aqui já pra trabalhar a região da pata do cachorro. É uma tesoura do tamanho 7, essa aqui, se eu não me engano, 7 ou 6, acho que é 7. E essa aqui é 5.5, tá bom? Um pouquinho menor. 5.5 ou 6? Tem que ter uma régua, tinha que vir um número aqui, mas eu acho que essa é 5 e essa é 7, tá bom? Beleza? Depois eu vou explicar pra você melhor certinho como é que faz, tá? Vamos começar novamente aqui. Regra básica, base da pata do dog, tá? Peguei meu pet aqui. Separo uma porcentagem da pelagem, tá bom? Trago aqui bem rente. Do pezinho do cachorro, da chulapinha dele aqui. Eu posso segurar a tesoura de forma inversa, ó. De forma inversa ali, ó. Tirei aqui essa região, tirei aqui. Aqui a gente já não tira mais tanto. E é muito, pessoal, muito importante você fazer a base da pata antes de começar qualquer trabalho, tá bom? Eu não vejo, tipo assim, uma técnica mais eficaz de acelerar o seu trabalho do que se livrar das patas do cachorro, entendeu? Quanto mais rápido você se livra das patas, mais rápido você trabalha, tá? Fiz ali, bucho aqui de novo pra baixo, ó. Trago aqui novamente. E agora aqui a gente vai tirar só a rebarbinha que fica aqui, tá? E aí a gente vai trabalhando pra dar sustentação pra base da pata do cachorro. Deixa eu arrumar aqui o Isaac, desse lado aqui não tá bom pra ele. Pronto, mostra aqui, amor, desse lado aqui. Pessoal, vocês estão conseguindo acompanhar, estão conseguindo ouvir, estão conseguindo entender tudo certinho, tá bom? Miriam, pode abrir para perguntas aí, pessoal, se tiver... Perguntaram se a tosse dá para fazer só em tudo. É,
É, ela fica mais bonita em tudo, mas. É, mas você pode adaptar, por exemplo, um Schnauzer. Você pode adaptar, por exemplo, para outras raças, tá? A diferença aqui, na verdade, que eu quero mostrar mais para vocês é a diferença de textura de pelagem de um cachorro com pelagem fluffy. Isso aqui é uma pelagem fluffy, para um cão de pelagem lisa, por exemplo. A gente tosou bastante cão de pelagem lisa. Só que a gente ainda não fez um cachorro com esse tipo de pelagem, tá? Mesmo esquema, beleza? Ó, eu sustento aqui. Por que que eu não corto tudo junto? Porque esse pelo ele vai cair por cima e eu preciso dele para mim poder trabalhar depois, beleza? Peguei ali, tesoura, curva, curva, curvada, tá bom? E aí eu faço o corte aqui, ó. Vai cortando, vai cortando. Cuida para não cortar o pé do cachorro, tá bom? É só para cortar o pelo. E aí você vai, ó. Tá bom? Fiz isso aqui. Apoio a pata no chão novamente, venho com o pente, ó, penteio, e aí eu vou com a ponta da tesoura novamente, beleza? Ó, com a ponta, pega o detalhe que você vai aprender, tá? Vamos no detalhe que você vai entender. Isso aqui é muito importante, tá bom? Por exemplo, tosadores que estão começando, você que tem pouca técnica com tesoura, se você ficar focado em arredondar a patinha todo dia, meu amigo, você vai aprender muito rápido. Mesmo esquema, ó, peguei aqui, separo pra cima, ó, tanto é que ele já tá com a raiz bem clara já, pelo dele já cresceu bastante. Puxo aqui a região de trás, trago aqui, ó, detalhe importante, dobrar a pata do cachorro pra dentro, ó, pra dentro aqui, viu? Pra dentro, traz pra dentro, puxa, venho com a tesoura aqui novamente, ó, aqui, pronto, aqui, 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 aqui. E aí eu vou tirando embaixo. Tirei, apoio a pata na mesa novamente. E o mesmo esquema você vai aplicar em todo cachorro que você for arredondar a pata. Detalhe, detalhe importante, eu tô segurando o cotovelo dele e tô fazendo uma leve pressão contra a mesa para dar estabilidade. Porque se eu for fazer isso e esse cachorro se mexe, eu vou fazer um buraco, entendeu? Então dá estabilidade pro cachorro, beleza? Mudei a mão aqui, ó. Vem pro lado de cá. E pronto, fiz a base da pata. Tá pelo menos feito para mim poder trabalhar depois. Fiz aqui, vamos para outra perna. Pronto, peguei aqui o cachorro. Mesmo esquema, ó. O Isaac, ele deixa fazer tudo nele. Tudo, tudo, tudo. Menos mexer no pé dele. Eu não sei o que, que ele tem uma cisma com essa pata dele. Que você pega e ele fica fazendo assim, ó. Mas faz da frente, né? Não, mexer na bunda, nas costas, fazer tosa higiênica, na cabecinha ele gosta, entendeu? Até no rosto, né? Até no rosto. Chegou no pé da frente, o cachorro já começa a dar umas cutucadas, tá? Mas é normal, né? Cachorro... Pode usar essa técnica em shih tzu? Pode, pode. Basicamente, todos os cães que eu faço a pata cilíndrica, eu começo assim, tá bom, pessoal? Então é um treino assim, tipo, de anos já fazendo isso. E eu percebi que o meu trabalho melhorou muito depois que eu comecei a trabalhar só fazendo somente a base da pata, tá? Então quando você for fazer um cachorrinho, começa pela base da pata, por uma questão de segurança, tá? Você vai ver que você vai começar a trabalhar muito mais rápido. Puxando a pata, tem técnica, acabou de falar, não vai falar de novo. Ó, uma coisa, meu amigo tosador, quando você for lidar com um cachorro possuído pelo demônio, você tem que ser tipo Jesus is the King. Você tem que meio que dar uma exorcizada. Mas você não vai fazer na força e nem na palavra. Você vai fazer na suavidade. Se o cachorro não gosta que você pegue no pé dele, você não vai ficar puxando pra ele deixar você fazer. Porque isso psicologicamente vai colocar na cabeça do animal uma associação muito negativa com o equipamento. Por isso que é importante ter equipamento silencioso, tá? E quando você for raspar a patinha do cachorro, e você for raspar, não puxa a pata dele. Vai com ele. Se ele vem até aqui e fica assim, você tem que estar ali, ó, juntinho com ele. Guia de contenção para ele não alcançar a língua. E aí você vem e raspa, faz o que você tem que fazer. E tudo assim, com muita delicadeza. Quanto mais tensão você coloca... mais você vai se fuder, mais você vai se fuder. Então não adianta pressionar, não adianta. Vem cá,
cachorro, o cachorro não vai, entendeu? Ele só vai piorar, beleza? As tesouras são da Compex? Essas daqui são. Essa aqui é da Grum Show, tá? Fiz aqui, pessoal, agora vamos começar a dar uma tesourada nele, beleza? Primeiro de tudo, uma coisa que vocês precisam entender, que eu sempre expliquei para vocês, questão anatômica do cão, tá bom? Aqui a gente tem a garupinha do cachorro, aqui a gente tem a região da cernelha, tá bom? Aqui a gente tem o lombo do cachorro, aqui tem o flanco, aqui tem o cotovelo, ponta do esterno, isco, ilion, joelho e jarrete, tá bom? Esses são os pontos do cão que a gente trabalha com tesoura, tá? Então, quando eu pudo, naturalmente, ele é um cachorro um pouco mais elegante que os outros, então ele anda assim, mais elegante. Entendeu? Ele é mais elegante. Um poodle anda assim, entendeu? Ele é um cachorrinho elegante, diferente de um bulldog que caminha de uma forma um pouco mais bruta, entendeu? E esses detalhes a gente precisa enaltecer. Deixa eu pegar minha calça aqui que tá caindo. Não vim de cinto hoje, caralho. E o cheiro? O cheiro anda assim, ó, as patas viradas. Tá, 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 tá. Amanhã eu tenho uma cliente pra atender que o cachorro que tem a perna torta. Eu acho assim. Que, olha, desculpa, Isaac. Um pé dele vem aqui, o outro faz isso aqui, entendeu? E eu vou ter que tosar e deixar a pata cilíndrica, porque aqui é o único lugar que a dona diz que a gente. Que consegue disfarçar esse defeito, mas é exatamente isso. A gente disfarça defeitos e enaltece qualidades, tá? Fiz aqui. Uma coisa que eu quero que vocês prestem muita atenção. Acho que desse ângulo dá pra mostrar bem, amor. Aqui começa o lombinho dele, entendeu? Começando bem na inserção da cauda. E essa linha vai até essa região aqui, ó, da cernelha. Eu preciso reduzir isso aqui para mim conseguir fazer uma linha reta aqui para mim deixar ele mais elegante, mais bonito, tá bom? Você não vai entender muito se você não entender de anatomia, de estrutura. Você vai achar que tudo isso é groselhada. Mas isso funciona, cara. Por isso que você precisa entender a estrutura do cão, beleza? Fiz o quê? Agora eu vou abaixar aqui a base da cauda dele. Vou vir com a minha tesoura curva. Vou cortar rente, rente. Entendeu? Naquele triângulozinho. E agora eu vou alinhar essa região, ó. Se eu quiser que a tesoura curva fique reta, eu simplesmente só inverto a posição dela, ó. Venho aqui e vou retirar aqui tudo o que tá no meu caminho, ó. Por exemplo, a partir daqui eu já não posso mais tecnicamente tirar pelo. Porque já não tem mais, entendeu? Então eu tô tentando igualar, deixar mais reto possível. Então aqui eu vou ter que retirar bastante para que essa linha consiga alcançar essa, tá? Então vamos aqui reduzir bastante. Vocês vão ver que até mesmo a pele do animal vai ficar um pouco exposta, tá? Então dependendo do tipo de cliente que você atende, se for aqueles clientes mais psicopata, louco, fora da casinha, que fala que você tirou num lugar e não deixou no outro, eu não recomendo que você faça isso, tá? Mas basicamente o que a gente está fazendo aqui? A gente está alinhando este cachorro que está todo desalinhado, entendeu? Cortei o excesso, eu venho com a tubarão só para deixar mais alinhado ainda, entendeu? Ó, mostra de cima, vida, para que as pessoas... Isso, vocês estão vendo que eu estou conseguindo alinhar o cachorro? Mostra de longe de novo, amor. Ó, vocês estão vendo que agora o rabo dele até apareceu? Viu que o rabo apareceu? Eu falei que o rabo ia aparecer? Ó, foi, apareceu o rabo do Benedito, ó. Novamente aqui, ergo. E assim a gente consegue agora deixar o cachorro mais estruturado, ó. Vem aqui. E aqui, meu povo, aqui eu já não corto nada. Só vou tirar a pontinha da pontinha. Porque esse cachorro tá sem cernelha. Ele precisa de mais pelo nessa região. O que eu vou fazer depois é dar uma marcada aqui, ó. Pra dar um destaque. Mas aqui eu não tenho mais pelo para trabalhar, entendeu? Então aqui eu vou deixar. Lá na frente, daqui mais ou menos um mês, dois meses, vocês vão ver o Isaac com outro corte, tá? E... Ah, até perguntar que suplemento que você dava para ele. Keranon. Ó, fiz ali. Agora vamos marcar aqui atrás, tá? É importante que você veja isto, meu querido amigo atosador. Tá? Ó, tirei aqui. Agora eu vou reduzir, tá? É importante a gente reduzir isso aqui. Chegando agora, acho que tá vendo, hein? Ó, aqui, ó. Tirei aqui, estão vendo? Ó, tirei esta... Eu fico assim, viu? É, ó. Viu? É, ó. É. Pra ver se você tá prestando atenção, caralho. Entendeu.
Entendeu? Entendeu? Agora vem aqui, ó. Você vem com a sua tesoura Mega Blaster Power e você faz assim, uau! Tal, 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 tal. E aí você corta, ó. Gente, não tem coisa melhor na vida do que pegar uma tesoura ou uma lâmina que corte decente. Pronto. Tô começando a encaminhar o cachorro. Agora o que, que eu vou fazer? Ó, lado curvado da tesoura. Vamos dobrar, ó. Tá pegando? Ó. Vou começar a retirar aqui, região interna, ó. Aqui vou tirar também. Por que, que aqui a gente deixa mais curtinho? Pra dar um destaque maior pro dog, entendeu? Ó. É, vocês ficam falando, ó, a bunda do cachorro. Como que eu faço? Na verdade, o cachorro não tem bunda, né? É, ele não tem bunda. É, basicamente isso. É que a galera gosta de deixar o cachorro sexy. Quer fazer. Quer deixar o cachorro com bunda. Ó, mas assim, ó. Ó, e aí eu vou descendo. Vou descendo. É, tá com medo de utilizar a tesoura curva? Meu Deus, eu vou fazer um buraco no cachorro. Jesus, eu vou foder com o cachorro. Por isso, meu querido, que a gente usa tubarão, entendeu? Porque a tubarão, ela dá mais segurança pra você cortar, porque ela não corta tudo de uma vez. Mas aqui eu tenho consciência que eu preciso reduzir, porque eu tô marcando esse cachorro, ó. E também tem uma questão importante. Se o cachorro tiver bolas, o Isaac é castrado, né? O Isaac a gente faz. O Isaac ele é castrado aqui. O Isaac, se bem que eu acho que ele é fêmea, num corpo de macho, não sei. Mas enfim. Ó, tirei aqui, ó. E aí eu vou tirando com a tubarão, bem de levinho, tá? Não precisa se afobar, não. Conseguiu pegar aí? Nossa, a Miriam tá tipo Steven Spielberg. Se a Miriam estiver fazendo a live com qualidade, pessoal, manda aí uma medalhinha pra ela, que a captação tá boa, porque eu não tô vendo, né? Então eu tô confiando nela aqui. Nunca tinha feito live antes, né, amor? Não. Aprendeu a desativar os comentários? Sim. Deixa eu ver como que tá ficando. Pessoal, tô entendendo a bunda do cachorro aqui, ó. Tá vendo? Aí o que que eu faço? Vou tirando, ó. Vou tirando, vou tirando. É importante você ver nos detalhes, tá? E aqui a gente deixa quase rente a pele do cachorro, assim como a gente deixou aqui, tá? Aqui fica quase rente a pele do dog. Porque toda vez que eu deixo mais rente a pele, eu dou destaque para a parte de baixo. Entendeu? Então quanto mais curto eu fizer aqui, maior vai parecer que é aqui embaixo na hora que eu for trabalhar com a tesoura ali. Tá bom? E aí eu vou retirando, vou limpando tudo que eu tiver para limpar aqui dentro, tá? Tirei. O que que eu vou fazer agora? Vou pentear aqui novamente e eu posso vir com a minha tubarão, ó. E agora eu vou cortar um pouco mais de pelo. Ó. Viu? E vou em direção ao flanquinho ali do dog, tá? É. A gente inventa uns termos. Mostra de lado, conseguiu entender? Tá dando pra entender, né? Ficou quadradinho, tá ficando. E muita coisa a gente ainda vai tirar, ó. Por exemplo, agora a gente tem que tirar essa rebarba que fica aqui, ó, no finalzinho, sem tirar totalmente, ela precisa ficar um pouquinho mais. E aqui, ó, com a minha tesoura curva, ó, vou cortando a ponta pra dar um destaque maior aqui pro flanco. Porque daqui, ó, eu já vou tirar pra baixo. Estão conseguindo pegar? Acho que estão, né? Aqui, novamente, ó. E aqui eu já começo. É, a gente vai literalmente dar uma marcada aqui na cintura dele, ó. Corto aqui com a tesoura curva, que tem um corte mais grosso, né? Já corta tudo de uma vez, pra não ter que ficar voltando. E depois eu vou passar tubarão em cima pra dar um polimento. Aqui, ó, venho novamente, ó, fazendo a curvatura e desço até a altura do joelho dele aqui, ó. E aí, pouco a pouco, eu vou dando uma estrutura para ele mais bonita. Estão conseguindo pegar isso? Acho que estão, né? Ó, segurei aqui, verguei novamente, ó. Aí, agora é uma questão realmente de armar a pelagem. Deixa uma marcação ali, né? Deixei, eu vou... Mostra aqui do lado de dentro, amor. Ergue para cima tua tesoura. Tô negócio, vem assim, ó. Aí, isso, desse lado aí mesmo. Olha só como é legal fazer isso. Você ergue aqui. Vem com a ponta da sua tesoura, ó.
E você vai descendo. Você vê que eu tô fazendo tipo uma linha, ó. Viu? E você vai cortando, ó. Aqui a gente já deixa um pouco mais. Ó. Vai descendo, até o chão. Aí você inverte a tesoura, ó. E agora a gente vem pra região que a gente cortou antes, ó. Viu que a gente faz de um lado, depois a gente faz do outro? Mesmo esquema, ó. Ergo pra cima aqui novamente. E da onde eu terminei, eu continuo, ó. Viu? E aí eu vou saindo pra fora. Porque a região da base da pata, normalmente ela é sempre maior, tá? E aí eu vou descendo. Pente. Vou descendo. Pente. Vou descendo. Lembrando... É. Meu pé? O que tem meu pé? E aí você vai cortando, ó. Daí aqui é só a parte inferior agora da pata. Aqui, pum, viro pra cá. Aqui, ó, pego meu pente e dou uma leve erguida pra cima. Novamente. E vou indo, ó. Isso é um trabalho realmente com tesoura, tá? Você quer tirar mais, você inverte ela. Quando você quer arrumar, você... Não. Não, tá nada a ver. Ó, aí eu vou tirando aqui. Ai, caralho. Ó, e eu vou descendo. Tá conseguindo pegar essa parte, pessoal? Ó. Ó, e ó como vai ficando proporcional. E uma coisa legal pra fazer, ó. Por exemplo, aqui. Eu ia fazer uma piada aqui agora, mas eu não posso mais fazer piada. Mas enfim. Este produto aqui, ele é um volume empower, ele é um dry shampoo, tá? Ele é um shampoo a seco, no caso, entendeu? E que essa bagaceira faz? Que essa jossa faz? Ela dá volume, ó. Só que você tem que vir de longe, tá? Ó, viu? Ele é tipo um pó. E você tem que pôr, cuida a cara do cachorro, tá? Não vai passar de qualquer jeito. Tem gente que acha que cachorro tá na cara, entendeu? É um pouco. Por quê? O que acontece? Ele tem partículas nele que vão te ajudar a enrijecer um pouco mais o fio, tá? Vai deixar ele um pouco mais duro, mais fluffy. Então isso para um polimento dá uma diferença muito grande, tá? Então a gente passa realmente só na extremidade. E aí a gente vem com a nossa tirreira e vai tirando a pontinha da pontinha, ó. Tá vendo? Aqui, vai descendo e ele dá estabilidade. Qual que é a diferença dele para o spray texturizador? Que ele não meleca, ele é um pó, né? Então vocês podem ver que até mesmo se eu passar na mão aqui, ó isso aqui, tá vendo? Ele vai evaporar e ele vai secar, ó, tá vendo? Bum, evaporou, porque ele, na realidade ele acaba virando tecnicamente um pó. O spray, que é no caso o laque, né, que é esse aqui, que é o Grooming Style, ele é diferente. Ele, ó, ele tem uma estrutura diferente, ele meleca, ele deixa melecado. Por isso que a gente não passa aqui, tá? A gente não passa aqui, a gente passa em detalhes, no rosto, a gente aplica no pente. Depois, quando eu for lá na cara do cachorro, eu vou te mostrar. Entendeu? Entendeu? Quem entendeu, coloca aqui. Não tira o fio da tesoura, não? Não, não tira, gente. Não tira. Tira o fio da tesoura. O que tira fio da tesoura é a tesoura ser um aço bosta. Isso sim tira o fio da tesoura. Aí eu venho, ó. Venho e vou tirando aqui, ó. Estão conseguindo pegar? Acho que sim, né? Tosar cachorro, meu povo, é uma terapia. Olha só o tempo que você fica. Pronto, fiz ali. Conseguiram ver essa parte? Acho que sim, né? Agora eu vou trabalhar a região da cintura dele, tá? Deixa eu trabalhar aqui um pouquinho mais. Vou utilizar a tesoura tubarão pra isso, tá? Vou pegar aqui, vou tirar um pouco mais aqui, que tá demais. Vou pentear aqui, ó. Estico a pele, venho com o pente, ó. Pego a ponta da tesoura tubarão, ó. E vou saindo pra fora, ó. Você usa a técnica flutuante? Que é a técnica flutuante, meu Deus do céu?
Técnica flutuante. Eu já ouvi, não me é estranho. Não me é estranho. Moça que falou técnica flutuante, explica melhor esse negócio pra gente entender. Mostra um pouquinho de cima agora, amor. Assim, ó, bem de cima. Só pra eu mostrar uma coisa pro pessoal. Assim, amor, ó. Quase assim, ó. Pessoal, ó, vocês podem ver que aqui, ó, fica mais fundo. Aqui, não, ó. Porque aqui eu vou trabalhar depois, tá? Então é interessante você entender isso. Tem que dar cintura pro dog. Ergui aqui e daqui a gente vai saindo pra fora, ó. Aí aqui essa região do peito dele aqui. Eu não vou trabalhar tanto, porque o peito dele precisa crescer ainda, né? Ele tá com pelo, lembrando que eu vou deixar o pelo dele crescer mais um pouco, tá? Pra ele ficar com mais pelo. Pra... É, base... então, isso aqui ela tá falando então, que é a técnica flutuante que eu tô fazendo, né? É, só sai um fiozinho, porque eu já tô meio que polindo já, né? Aqui vamos deixar o pintinho dele mais exposto. É, deixa mais groselhado. Tô entendendo, pessoal? Ó, aí o que, que eu faço? Vem aqui pra essa região superior aqui, ó. Ele tá com a guia de contenção ali. E aqui, basicamente, a gente já começa, ó. Deixa eu pegar aqui. Vixe, mas daí tem um monte de gente falando aqui, um monte de coisa flutuante. Como assim? Ah, tosa flutuante com a lâmina é isso aqui, eu acho, ó. Pegar a lâmina e fazer isso aqui, ó. É, acho que é isso que eu não sei quando você toca a pata e a pata aberta. Tem gente que faz isso aí. É, depende da técnica que ela tá se referindo, né? Peguei aqui, ó, pra fora, ó. Fora. Interessante lembrar que a tesoura tem que estar virada pra fora, tá? E aí eu vou indo, ó, com a ponta da tesoura, muito cuidado nesta hora, tá? Importante a guia estar no cachorrinho, tá? Pra você poder fazer o trabalho. E aqui eu vou descendo, ó. Essa região do peito dele eu não vou diminuir, tá? Porque ele tá com um pouco pelo ali. Eu vou erguer agora aqui pra cá, ó. Pronto. Tirei aí. Aqui novamente. Pá. Pessoal, lembrando que hoje eu tenho compromisso, tá? Então eu nem sei se eu vou fazer o outro lado dele. Eu vou fazer só esse lado aqui. Daí eu já vou pro rosto dele. Tá? Mas eu acho que vocês conseguiram entender. Fiz aqui, ó. Região do peito aqui dele. Precisa crescer mais ainda também. Precisa ter mais pelo aqui. Nessa região. Mas vocês percebem que aqui, ó. A gente vai juntando. Quer juntar... de uma forma que fique mais natural, mostra um pouquinho de lado, amor. De lado, assim. De lado aqui e desse lado, isso. Ó, ergue e vai com a tesoura tubarão, ó. De levinho. Você vê que vai sumindo daí essa marca, ó. Pronto. Tirei ali, aqui. Mostra um pouquinho de lado, vida. Deixa eu ver como é que tá. Isso. Tô conseguindo entender, né, pessoal? Ó, como que fica o desenho daqui, ó. Da patinha dele. Pegaram? Ó. Uhum. E aqui também tem que ir tirando. Agora vamos pra pata aqui da frente. Primeiro de tudo, ó. Pegou a perna do cachorro, ó. Pega pela ponta, ó. Ó, tá vendo? Ele não gosta. Aí eu estico de leve. Penteio pra dentro, ó. Pra dentro aqui. E aí eu vou com a minha tesoura aqui, ó. Nessa direção. Até a direção mais ou menos da axila do cachorro ali, ó. E aí eu vou descendo pra fora. É importante você sempre começar por dentro, tá? Por dentro é bem melhor do que você começar por fora. Até mesmo porque, primeiro de tudo, a gente compara as patas de dentro pra depois a gente trabalhar a parte externa dela. Questão de equilíbrio mesmo, pro trabalho ficar proporcional, tá? Penteei aqui. Foi, ó. Aqui normalmente sempre vai ficar um pouquinho mais curto. E tesoura tubarão é exatamente pra isso, pra você cortar sem ter medo, tá? Porque necessariamente ela não vai estragar. Tirei ali, ó, pego pelo... Ó, você já viu que já fez uma linha dentro? Interessante apoiar a pata novamente, ó, e descer. Tá conseguindo mostrar bem aí, amor? Sim. Vai descendo até o chão, ó. Tá vendo por que é importante você fazer a base da pata primeiro?
para depois você não ter que voltar aqui. Agora é como se fosse um quadrado, tá? Fiz essa região aqui, tá? Ó, vou descendo. Descendo, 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 descendo. Linha reta, linha reta. Esquece um pouco do círculo. E aí eu penteio pra frente, ó. Amor, caixa de pergunta. Pode abrir as perguntas aí do pessoal. Qual a marca do imposto? Ih, não sabe ler inglês. Dry shampoo. Dry pool? O que que é isso? Mas dry shampoo? É daquela marca lá. Essa, aquela marca lá. Essa marca aqui, ó. Essa aqui. Ei. Ah. As pessoas perguntarem, fazer as perguntas. Acho que tá todo mundo concentrado aí. Tô nem perguntando. Pessoal, vocês sabem fazer pergunta, né? Eu acho que o pessoal sabe fazer pergunta, ó. Detalhe importante, jovem. Tô com a mão aqui, ó. Esse dedo, ele vai apoiar aqui no cotovelo do cachorro. Abro pra fora, ó. Ergo pra cima. Ó, detalhe. Se eu fazer isso aqui assim, ó, ele vai virando a patinha pra frente. Se eu pego no cotovelo dele e viro pra fora, ele fica com a pata mais estendida. Então, na hora de eu equilibrar isso, eu consigo com mais facilidade, ó. E aí, eu só vou descendo até embaixo. E aí isso vai me dar mais estabilidade para poder trabalhar. Com relação à polegada desse tesouro, o que diferencia? Polegada? Polegada na realidade é o tamanho, tá? Polegada, as tesouras normalmente são medidas por polegadas. Se eu vou falar tesoura de 20 centímetros, 30 centímetros, né? Então normalmente a gente fala por polegadas. Quanto menor for a numeração, menor é a tesoura, tá? Então eu acho que a menor tesoura tolerável para se trabalhar é a de 5. Que é a mais pequenininha basicamente que tem. Tem tesouras menores que essa, mas não tem tanta utilidade não, tá? Particularmente eu gosto de tesoura tamanho 7, que é o tamanho dessa. 7.5, ó. 7, 7.5, 5. Deixa eu ver se tem uma tesoura 8. Tem uma tesoura 8 aqui? Será que vai ter? Acho que não tem. Aqui, ó. Essa aqui já é 8.5, ó. Tá vendo? Ela é bem maior que as outras. Viu? 8.5, 7.5. 7. 5. 5. Isso aí, pegou. Entendeu? Tem que só erguer ali, amor, o negocinho por baixo. Ó, detalhe, vou erguer aqui, ó. Erguer aqui. É interessante você erguer o cachorro realmente pra você entrar lá dentro. Tá? E aí você vai descendo. Pra baixo. Serve, só que a diferença, meu anjo, é o pelo. A diferença é o pelo. Esse tipo de pelo aqui, ó, pelagem fluffy, é gostosa de ser tosada, porque é um tipo de pelagem que você vê o animal tomando forma, entendeu? É diferente de uma tosa com um cão de pelagem lisa, que você sempre vai cortar. E a pelagem, nunca parece que tá dura, cilíndrica, né? Do jeito que a gente quer que ela fique. Então, normalmente a gente corta. De 10, eu não consigo usar tesoura 10, gente. Pelo amor de Deus, quem consegue utilizar tesoura 10? Não, é muito grande. Eu não sei pra que a necessidade daquilo. Quando o negócio é grande demais, atrapalha, entendeu? Aqui, a tesoura grandona, daquele jeito. Você vai pegar aqui, você pode cortar a pata do cachorro, por exemplo. Se você for entrar aqui pra cortar, você pode cortar lá. E aí, isso pode estragar seu trabalho. Aqui. Aqui. Ó, tá, vocês estão vendo, né? Que vai tomando forma daí. Detalhe, cotovelo novamente, ó. Seguro. E aí, eu vou cortando, ó. Pra fora. E aí, eu vou tirando tudo aquilo que tá atrapalhando o meu corte. E aí tu vai ficando pronto, entendeu? Ó, aqui ó, mesma coisa. Vocês percebem agora que ele tá um pouco mais tecnicamente elegante, um pouco mais alinhado, mais bonito. E aqui eu tiro mais um tico. Aqui mais um pouco. E aí você consegue ver a diferença, ó, de uma pata pra outra. Dá pra ver a diferença aí?
Dá, né? Consegue ver? Isso. Ó, e a gente vai erguendo, ó. Uma outra técnica, gente, que ajuda pra caramba é um... Deixa eu ver aqui, isso aqui é o quê? Isso aqui é perfume, caralho. Precisava ver um fluido desembaraçador, mas não tá aqui. Você consegue pegar pra mim, amor? O fluido desembaraçador? Não, não tá ali. Mas não tem problema. Pessoal, vocês também podem utilizar fluido desembaraçador, tá? Você borrifa ele aqui e ele vai levantando umas pontinhas. E aí você vem com a sua tesoura, ó. Tem chips que você faz texturizador seco também? Como assim? Às vezes, depende. Eu não gosto muito de usar essas coisas no cachorro porque ele fica espirrando depois, entendeu? E às vezes eu vou entregar cachorro pro dono, o dono fala, ah, não passa perfume, né? Ó, tá vendo? Deixa eu cortar aqui, Isaac. Pronto, agora sim. E dependendo do cachorro, às vezes não é legal você ficar passando um monte de coisa nele não, tá? Porque isso pode fazer ele ficar espirrando e às vezes é chato. Mas se é um cachorro que você passa normalmente, tranquilamente, não tem problema, tá? Lembrando que o produto também ele é atópico, né? Ó, vou virando pra fora. E aí com o lado externo da tesoura eu vou fazendo o polimento, ó. Detalhe, vai polir, não fica cortando nada. Passa o pente. Tá? Porque a pior coisa que eu vejo... Ó, até o Isaac olhou. É a pessoa tá tosando e 10 anos cortando no mesmo lugar. E não corta nada. Pronto. Pegou a ideia? Conseguiram entender? Vocês viram como é que fica ali a patinha? Aqui, ó, tem umas pontas aqui. Aqui. Agora vamos para a região do rosto dele, tá? E aí pra gente... A gente começa aqui, ó. Pega a cartilagem da orelha, ó. Importante, ó. Pegou a cartilagem da orelha. Tem que vir bem rente, ó. Detalhe, tesoura, fio laser essa aqui, tá? Fio laser é exatamente para isso. Vim aqui, ó. Tirei, viu? Olha só. Você pode ainda tirar mais um pouquinho. Você pode segurar aqui... Só que aí você tem que tomar cuidado, tá? Quando você for fazer isso. Toma cuidado com as pregas do cachorro. Ó, aqui na orelha, ó. Vira a carinha dele pra lá e desliza, ó. Você tem que deslizar. Sempre deslizar, tá bom? Nunca fecha. Por isso que não é recomendável utilizar esse fio nesse detalhe, tá? O ideal é realmente você pegar e colocar uma tesoura realmente com esse poder de corte mais simples, tá? Deixa eu vir aqui desse lado. Tem como fazer pasta cilíndrica ficar mais curta? Tem como fazer sim. Só passando o adaptador. Próxima live que eu for fazer, pessoal, eu vou pegar um Shih Tzu bem bonito. Porque, gente, falar uma parada aqui pra vocês, tá? É difícil pra caramba conseguir cachorro por conta de horário, tá? Então, às vezes, por exemplo, eu ia fazer um Schnauzer. Aí não deu. Porque a dona não pôde vir. E aí ferrou com todo o meu cronograma, né? Aí graças a Deus eu tenho meu cachorro aqui, o Isaac. Pronto, fiz ali. Fiz as basezinhas da orelha. Agora a gente vai fazer a região aqui do topetinho dele, tá? Deixa eu só limpar aqui mais um tiquinho. Porque eu tô com o tempo bem curto, pessoal. Deixa eu erguer aqui. Tá me dando agulha, seu olho dele. Sim, a gente vai limpar o olhinho dele. Vamos tirar a guia dele um pouquinho agora. Para o pessoal poder ver como é que faz aqui o rostinho dele. Deixa eu virar aqui para fora. Agora mostra um pouquinho de lado, amor. Deixa eu vir desse lado de cá. Só deixa eu virar aqui. Isso, pronto. Agora sim. Agora eu vou fazer aqui o rostinho dele. Pessoal, detalhe importante. O topete ele tem que vir junto com essa região aqui da cernelha do cachorro, tá? Então, normalmente, a gente retira um pouco mais aqui. Pra trazer a cernelha um pouquinho mais pra frente. E pra dar um pouquinho mais de profundidade aqui pra ele, tá? Profundidade, fica falando essas palavras difíceis, a pessoa não entende. O chifre de cabelo bem liso já foi feito, né? Acho que semana passada. Eu fiz, se eu não me engano, eu fiz. Você já fez, você sofreu um montinho. Cachorro, o cachorrinho... O cachorro não, o pelo, né? Ah, o pelo liso é muito ruim. Ó, aqui... Novamente eu venho aqui com a minha tesoura. Ó. E a gente vai cortando, ó. Viu? Agora vamos aqui para a região da lateral do rosto, ó.
Aqui, eu vou virar aqui a roxinho dele, amor, mostra aqui. Ó, eu viro a orelhinha pra fora, tá? E aí, o que que eu posso fazer? Eu posso vir com essa tesoura, ó, parte... Detalhe importante, lado externo, ó. Vem aqui. Corta aqui, ó. Tá vendo? E você tem que tomar bastante cuidado com a pele do cachorro. Na marcação que você fez. Isso, né? Na marcaçãozinha que eu fiz. E aqui a gente vai tirando. Viu, ó? Aqui tá o olhinho dele. Eu venho, ó, pra parte externa. Aqui, ó. E vou indo. Então aqui fica bem rentezinho. Vamos virar aqui do outro lado. Mesmo esquema, ó. Parte externa, ó. Vou bem junto ali. Se você tiver um pouco inseguro pra fazer isso, você pode ir com outra tesoura, tá? Mas o ideal é que você faça assim, virado pra fora mesmo. Aqui. Aqui. Aí, a região do topete eu deixo mais por último, tá? Primeiro eu limpo aqui pra mim poder utilizar a tesoura, ó. Aí agora eu venho com a tubarão, porque a tubarão ela pode dar uma beliscada. Detalhe importante que vocês saibam, tá? Ela pode dar uma beliscada na pele do cachorro porque ela tem a abertura dos dentes. Por isso que primeiro eu corto a pelagem com a tesoura curva, tá? E aí eu fiz de um lado, fiz do outro. Agora vamos aqui desse lado também. Deixar bem rentezinho, tá? Agora vamos aqui pro focinho dele. Pra fazer o focinho dele, antes de mais nada, eu preciso pegar a tesoura semidentada, que é essa aqui, ó, tá vendo? Tesourinha de dente, pra gente poder trabalhar essa região. Agora, eu vou trabalhar o focinho dele, beleza? Tá melhor? Deixa eu virar pra cá. Fechou, agora vamos lá. Primeiro de tudo, limpar, né, aqui dentro do olhinho dele. Já tá mais limpinho. Aqui e aqui. Agora eu vou limpar tipo a pontinha da boca dele, tá? Detalhe importante, ó. Fecha bem a boca do cachorro. E aí você ergue. Tesourinha, ó. Aqui. Pontinha, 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 pontinha da tesoura. Você pode fazer com a máquina de tosa também. Você pode pegar uma maquininha de acabamento. Que também dá. Tá vendo? Limpei ali. Agora eu ergo aqui novamente, ó, pelagem. E a minha tesoura tubarão, ó, eu vou com a ponta dela em direção ao olho, ó. E eu vou cortando. Aqui essa região interna, aqui normalmente ela é um pouquinho mais curta, tá? A região interna aqui, mais ou menos, que fica na frente do olhinho, ó. Tá vendo? Aqui é um pouquinho mais curtinho. E aí eu viro do outro lado. Acho que vai dar pra ver aí, né, amor? Estão conseguindo acompanhar, pessoal? Estão pegando? Estão conseguindo entender? Ó. Aqui você já consegue ver por outro ângulo. E aí você vai cortando. O ideal é que você faça com a tesoura tubarão. Comece com a tubarão, para pelo menos reduzir o pelo, tá? E aí depois você parte para uma outra, ó. Detalhe aqui, ó. Aqui eu já tiro um pouquinho mais, ó. Vou tirando. Aqui. Aqui a mesma coisa deste lado, ó. A comissura labial, eu já tiro todo esse pelo que tá aqui, ó, no dente dele. E detalhe, pessoal, é, também fica comendo mods. Ó, tirei ali, agora vamos aqui embaixo. Aqui embaixo, ó, vai tirando. Aqui, ó, vai limpando bem essa região aqui. O Isaac, ele ainda é um cachorro que ele deixa, ele permite que você manuseie bem a boca dele. Tem cachorro que não vai deixar você fazer isso, tá? Dependendo do cachorro, às vezes nem vale a pena, tá? Bem curtinha essa região de baixo, região lateral. Agora a gente começa a pentear pra fora, tá? Deixa eu virar aqui o rostinho dele pra frente. Vira pra frente, Isaac. É muito difícil fazer isso mostrando. Se fosse eu, ia estar bem assim aqui, ó. Na frente, aí não tem como, né? Aqui, pessoal, agora eu venho aqui, ergo toda a pelagem pra cima e é com a tesoura tubarão novamente, ó. O olhinho dele tá ali, ó. Vamos cortar até a altura do olhinho dele, ó. Pra fazer pelo menos essa região aqui. Aqui, essa região inferior, a gente tira mais um pouquinho, ó. Que é como se fosse na ponta da boquinha dele ali, ó. Trago pra frente agora, ó. Agora mostra de frente, amor. E vou com a ponta agora de forma externa, ó, indo contra. Pra reduzir mesmo aqui esse pelo que tá na entrada da boquinha dele. Porque esse pelo, ele atrapalha esteticamente o trabalho, ó.
Eu preciso cortar. E percebam a posição da tesoura, ó, que é algo importante porque você possa entender, ó, a posição da tesoura, ó. Às vezes a gente vai cortar assim, às vezes a gente vai cortar assim. Por isso ter um manuseio correto com a tesoura é importante para você conseguir fazer um acabamento bom, tá? Tirei ali. Vamos aqui do outro lado novamente. Mesmo esquema, puxo para fora. E da onde eu terminei, eu vou, ó. Aqui, penteio para fora novamente, ó. E aí vem aqui com a ponta. Vai com a ponta da tesoura, não vai com o meio da tesoura, tá? Que acho que é importante você entender isso. Vou com a pontinha da tesoura, ó, vou indo. E aí eu vou trazendo aqui pra frente, ó. Agora esse pelinho aqui da ponta da beiça dele. E vou tirando, ó. De leve, é de levinho, é de levinho, é devagarinho, entendeu? Principalmente porque a gente tá trabalhando numa região que se o cachorro tirar a língua pra fora, ferrou. Entendeu? Então dá uma agonia. É normal. E aí você tem que só ir apoiando o fio, ó. Conseguiram entender essa parte, ó? Pessoal, se você estiver entendendo, se você estiver gostando, clica no coração. Coraçãozinho que tá do lado. Eu quero ver vocês clicando nesse coração. Aperta esse negócio. Beleza? Que aí depois eu vejo. Pronto, agora eu. Da tesoura. Pessoal, equipamento, gente, é uma parada bem relativa porque isso vai muito com o tempo de uso e o número de pessoas que utilizam o mesmo equipamento. Por exemplo, se essa tesoura que eu estou usando aqui, ela é de uso coletivo, digamos que quatro, cinco profissionais utilizem a mesma tesoura todos os dias, é natural que ela estrague mais rápido, entendeu? E aí você precisa fazer a afiação com mais frequência. Então não é que o equipamento estraga rápido, é que uma galera está usando, então é normal que ele vai estragar. Né? Não é não necessariamente estragar, mas ele vai se depreciando com o tempo. Né? Então é uma coisa que às vezes pode acontecer. Tirei ali, e aí assim, dependendo do equipamento, por exemplo, se for uma lâmina de tosa, lâmina 7, que é uma das que as galera mais usa aí para raspar os dog. Essa lâmina ela acaba perdendo o fio rápido. Se é uma lâmina que você utiliza, por exemplo, no adaptador, ela também estraga mais rápido. Aí agora, ó. Trava o cachorro por baixo e aí vem tirando, ó. Agora eu vou, literalmente agora eu vou desbastar com a tesoura, porque agora eu vou trabalhar só o molde do focinho dele, entendeu? E o molde do focinho, galera, existem outros formatos, existe uma variação bem grande de estilos para rosto, tá? Porque às vezes tem animal que tem o focinho mais longo, tem animal que tem o focinho mais curto, então tudo isso é relativo. Aí a gente vai com a ponta, ó. Toma cuidado com o olho do cachorro, beleza? Algo importante você prestar bastante atenção, tá? Ergue para cima, sempre para cima, tá? Vai erguendo para cima e vai cortando o que vai sobrando. Vai erguendo para cima e vai cortando o que vai sobrando, tá? Não corta muito para baixo, senão você vai mudar a expressão de rosto do cachorro. Então, o ideal é você sempre cortar assim, ó. Para cima. Beleza? Ó, aqui é a mesma coisa. Não tira muito aqui na lá. Ó, e detalhe, a mão, ó. Tem que. Tá, mas tá dando para me mostrar? Tá? Ô, a desgraceira de um focinho desse demora 10 anos pra fazer. Dá, fica até bonitinho. Até o cliente. Teve muito cliente que eu tirei o hábito dele de raspar o focinho do poodle dele quando eu mostrava meu cachorro. Por isso, gente, ter cachorro é importante para você poder fazer um bom trabalho, tá? Porque daí as pessoas vão vendo, elas vão entendendo. Um pouquinho mais de longe, amor, só para as pessoas verem. Isso. Aí é verdade, né? Não tem como mostrar. Fiz aqui. Agora eu vou para a região do topete, ó. Assim a gente tem que fazer mais polimento nele aqui, tá? Não gosto de utilizar essa tesoura, tem medo? Mesma coisa, ó. Para fora, para fora, para cima, para fora, para. Você percebe que eu passo pente? Várias e várias vezes, Miriam. Isso é importante para o trabalho, entendeu? E às vezes o tosador não consegue ter um acabamento bom porque ele não passa o pente. E aí isso influencia muito no trabalho.
E aqui essa região superior, ela é um pouquinho mais curta mesmo, ó. Boca a ponta, ó, do pente pra cima. Posso vir aqui, ó, pra cima. E aparece aqui, né? Aham. E aparece todas as pontinhas que você precisa cortar. Vem aqui. Agora a gente ergue aqui novamente, ó. E agora a gente vai fazer o topete dele. Vou deixar lá. 24 ouras pra vocês. Ó, foi ali. É quase lutar capoeira com o cachorro, meu Deus. Ó, agora a gente vai cortar aqui, ó. Vai cortar um pouquinho mais. Tá vendo? Megamente. Megamente. É, tá parecendo megamente. É. Aqui, ó. Você usa essa marcação da orelha na casa do Cocker também? Não, Cocker é diferente, pessoal. Cocker é outra estrutura de orelha, mas é parecido. É parecido, é parecido. Meu Deus, alguém ainda faz cocker aqui? Parece. Na tomada? Sim, senão pode. Deixa eu pegar aqui, ó. Pega ali, amor. Não, segura o Zac aqui que eu pego ali pra você. Tá. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver. Não passa a mão no meu topete, Miriam. Tô fazendo um negócio no topete do cachorro, você. Vai passar a máquina. Gente, vocês vão ver uma diferença no áudio, tá? Amor, tem que segurar aqui. Vai ter que tirar uma coisa. Eu seguro aqui. Aí, só segura aí. Ah, tá. Você vai tirar. Gente, vou tirar aqui o microfone. Vai dar uma diferença e tanto agora no áudio, tá? Mas aí vocês vão entender. Olha isso, amassou aqui o meu pé, né? Mas agora. Eu não sou toda dor, eu não sei disso. Não posso passar a mão. Olha aí, ó. Aqui. Pronto. Detalhe, ó, orelha, faz a orelha aqui, a gente vai até lá atrás. E agora a gente vai vindo pra fora, ó, mesmo esquema. Aqui. Tem um monte de gente me xingando aqui que não é pra passar a mão. Não pode passar a mão. Mas é tão fofinho. É fofinho, fofinho, depois que acabou, aí vou passar a mão. Aí agora a gente faz o capacetão dele aqui. Vai dar a cara dele de alienígena. Ó, tô tirando aqui a lateral. Aqui. Para um pom. Para um pom pom. Olha só como é mais. Olha. Tô conseguindo acompanhar, pessoal. Tô conseguindo entender. Tô conseguindo entender com profundidade como é que tá esse negócio. Ó, base da orelha. Aqui, ó, segura a orelha um pouquinho pra frente, ó, que tem pelo. Lembrando que eu vou fazer só esse lado aqui, tá, pessoal? O outro lado eu vou terminar depois, porque o tio Borja tem compromisso daqui a pouco. Mas mesmo assim, eu tô aqui fazendo essa live pra você, porque eu não vou deixar de fazer minha live só porque deu rolo no negócio, né? Ó, virei aqui, ó. Detalhe importante, ó. Vou trocar de lado, ó. Viu que eu troquei agora? Eu vou de costas, o cachorro. Pra poder fazer esse detalhe aqui, ó. Que eu vou tirando, ó. Importante você cortar de todos os lados. Esse é o alinhamento, ó. Isso. Uma coisa, deixa eu virar pra frente, ó. Aqui. Mudou bastante o áudio, né, pessoal? Provavelmente. De lapela, outra coisa, né? Aqui, ver pra cima, ó, e eu vou arredondando. Agora é ponta, ponta de ponta, tirando só os detalhezinhos, ó. Já ficou bonito já. A diferença aqui dá. Ficou capacitudo agora, Isaac. Ó, pessoal, tá vendo? Tá dando pra entender? Estão pegando o Paranauê do Paranauê? Então, né? De novo, eu pra cima. Aqui. E venho com a ponta da tesoura, ó. E vou cortando aqui.
E assim, é uma média realmente de umas 5, 6 passadas de dente, tesoura. 5, 6 passadas de dente, tesoura. 5, 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tesoura. Você tem que fazer isso porque às vezes fica a ponta lá dentro, entendeu? E essas pontas, se o cachorro sacode, vai aparecer só depois, entendeu? Sabe quando você faz uma tosa e lá no final aí vai aparecer ponta? Isso acontece às vezes por isso, tá? Aí eu pego aqui minha guia de contenção novamente, coloco no cachorrinho, e aqui, aqui, vai ficar bem, bem do lado. Deixa eu só pegar aqui, aqui, pra cá, pega ele. Isso, deixa eu virar ele aqui, você tá apertando ele. Pronto. Assim. Aí. Agora vamos fazer aqui a base da orelhinha dele, a outra aqui, anteia bem. Puxa pra baixo, ó. Você tem que puxar bem, ó. Puxar, puxar, puxar hacia trás, ó. Até onde a orelha termina. Passou um dedo, aí você vem lá com a sua tesoura e corta. É importante você prestar atenção, porque às vezes o cachorro tem a, tá com a cartilagem ali. E isso pode, pode dar um acidente, né? Não quero que você dê certo a orelha do cachorro. Então presta atenção quando você for fazer, fazer essa região aí, tá? Fiz o corte, ó. Conseguiram entender? É a mesma coisa, ó. Traz bem rente, traz rente, ó, coloca o dedo, um dedo, e aí você vem e fecha a tesoura, ó, vai a ponta da ponta aqui, e solta. E aí você tem que ver se uma tá maior que a outra, é importante também, você tem que comparar. Já tá indo embora já o pretinho da orelha dele. Sim, a gente tá tirando isso aqui. Isso, cantinho, exato. Porque já que você tem tudo 10 cortes de cabelo diferente, né? Já pintei ele inteiro. E ele gosta da cara dele? Ah, ele gosta de ficar mexendo nele. Ele adora que mexe nele. Ó, fiz aí. Aí agora o detalhe, pessoal. Pega o pente, ó. Deixa eu só com uma guia aqui. Pronto. Vem aqui novamente, ó. Ergo todo o pente dele. Vem com a pontinha da tesoura. Vai na tarana. E agora é polimento, entendeu? Então, polimento, se você tem dificuldade em fazer polimento, polimento basicamente é você fazer a repetência do movimento várias vezes até você conseguir um acabamento bom, tá? Então, por exemplo, passei o pente, vou lá e repito o movimento. Isso basicamente é um polimento, tá? Então, você faz polimento no cachorro inteiro. Você faz na pata, você faz na cabeça, você faz no olho, você faz em tudo, no rosto, no focinho. Aqui, ó. Agora, como que a gente vai passar o spray? O texturizador. Eu pego ele aqui, ó. O pente tem dois lados, tá? O lado mais grosso e o lado mais fino. Aí, o lado mais fino eu passo na ponta, ó. Viu? Na ponta, bem na pontinha. E aí, com a pontinha, ó, eu venho aqui, ó, bem de leve, ó. Não passa direito no focinho dele, passa mais por fora, ó. E aí, você vai alocando o fio. Porque o spray ele é para fazer o fio parar, tá? Para deixar o fio ir mais imóvel. E aí você vai alinhando, ó, para fora, isso. Você vem aqui, alinha, tá lá, para cá. E aí você vem com a tua tesoura e vai cortando, ó. Daí é só o que sobrou mesmo. E aqui você vai andando. E é pontinha de pontinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui desse lado. Mostra esse lado aqui, que esse lado aqui tá ruim. Tem que fazer. É bom que mostra que dá pra ver a diferença. É, mas deu pra entender, né, pessoal? Deixa eu virar aqui. Ai. Meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? Apertei o botão errado. Bu. Pessoal, vocês conseguiram entender? Quem entendeu, bota um joinha aqui. Gostaram do Isaac? Pessoal, vou fazer uma pose aqui pra vocês fazerem um print. Pronto, tá, deixa. Embora, graças a Deus. Tirei um print aí, pessoal. Deixa eu ver aqui, deixa eu fazer uma pose que fique bonita, pelo menos. Tira um print aí. Sim, ele tá olhando pra mim. Agora sim, ó. Isso. Tira, segura aí, amor. Deixa eu só me arrumar aqui. É porque, pessoal, meu tempo tá curto. Preciso ir. Faltou o rabo do cachorro. Tem que fazer o rabo do cachorro. Vamos mostrar o rabo pelo menos, né, pessoal? Como é que eu vou fazer o negócio? Não vou mostrar o rabo. Vira aqui pra cá de novo. Mostra aí. Bom,
Seguinte, pessoal, você vai pegar o rabo, ó. É quase o mesmo esquema, só que a gente começa por baixo, ó. Aqui, vai abrindo, ó, como se fosse uma flor. É o esquema da pata, né? É, basicamente o mesmo esquema que a pata. E você tem que ir por baixo, ó. A gente vai cortando por baixo, pra que a pata apareça, ó. Tá vendo? A pata ou o rabo? A pata não, a cauda aqui do cachorrinho, ó. Tirei ali, deixa eu ir virando ele. Aqui. Tá mostrando os olhos pro cachorro. Aqui, ó. Vai tirando. Vira novamente aqui. Vamos por dentro agora, ó. Aqui, ó. Também com a ponta também, ó. Detalhe que eu tô segurando toda a base da cauda aqui em cima. Porque ele tem que fazer como se fosse... Sabe um formato de uma bola, mas não necessariamente uma bola. Algo que lembre mais ou menos uma bola amassada. Um ovo. Um formato mais oval. E aí eu seguro pela ponta e o restante eu vou soltando. Alguns cães têm textura melhor no rabo, tem uma textura de maior qualidade. Outros nem tanto, né? Outros têm uma textura mais lisa. A do Isaac é uma textura mais lisa, então isso não é muito bom. Lembra que eu ensinei vocês a fazer pompom? É basicamente a mesma coisa. Eu vou ver primeiro. Cortando. Detalhe, olha o pente. Pente, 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 pente. Ó, vou descendo pra baixo. Nossa, gente, eu comi um pelão dele aqui. Tô sentindo o pelo da minha goela. Ah! Agora imagina meu pulmão. Meu Deus. Ó, vai tirando, ó. Então o rabo, ele é bonito. Bem grandão, tá? Quanto mais grande ele ficar, melhor ele é. Só que ele tem que ter o formato circular, tá? E aí eu vou abaixando, ó. Conseguiram acompanhar aí, pessoal? Acho que deu pra entender, né? Aí aqui, no caso, a gente cortaria mais rente, mas ele tá com um pouco pelo. Mostra de longe, vida. De longezinho pra mostrar ele todo. Todo. Agora vocês vão tirar um pente de respeito, né? Ó, os lados estão muito estranhos. Voilá! Tá pronto. Deu tempo. Eu pensei que não ia dar tempo. Pessoal, tirem o pente aí. Chama o Isaac, amor. Isaac! Pessoal, gente, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham aprendido. Tenho que fazer um comunicado aqui que eu tava até esquecendo. Ó, prestem atenção. Você que é de Foz, você que é aqui do Paraná, você que tá aqui por perto e gostaria de fazer um curso de especialização comigo aqui na Garbo Pet Salon, a gente vai abrir vagas para curso prático. Não é online, tá bom? Online só mais para frente, tá? Por enquanto vai ser um curso prático, presencial aqui em Foz, aqui na Garbo Pet Salon. Mais pra frente eu vou divulgar pra vocês, vou abrir pro grupo pra vocês entrarem, tá bom? Pra saberem valores, todas essas paradas aí, tá bom? Vai ser um curso prático, ele vai ser limitado pra somente 10 pessoas. Beleza? Mais pra frente eu falo pra vocês. Gente, é isso, espero que vocês tenham aprendido. Um beijo, eu tenho um compromisso, preciso sair, tá bom? Por isso que eu fiz hoje com pressa mesmo, até antecipei um pouquinho a live por causa de compromisso. Mas eu faço questão de estar aqui compartilhando com vocês, tá bom? Pessoal, é isso. Um beijo e a gente se vê na próxima live, tá? Beijo, dedo da beijo aqui. Obrigado você que acompanha até aqui, beleza? Tchau, gente!